Fala galera, aqui ó, chovendo bastante aqui na minha cidade, chovendo bastante. Hoje é domingo, tá bem frio. Onde vocês moram tá chovendo? Aqui tá chovendo bastante na minha cidade. Chega, dá pra ouvir os pingos nas casas. Chovendo bastante hoje. Esse barulho de chuva é muito bom, né, gente? E aí na cidade de vocês aí, tá chovendo muito? Se tiver, bota nos comentários. Se não tiver, bota aí também. Deixa um like aí. Comenta.